special match, Mario? Oh, just a normal game for us. Obviously, for me, it's a little bit special because it's my ex-club, it's Milan. But I'm looking forward to the game and keep going for our preparation and finish the last game in the best way possible. Miguel. Do you think that this season you will have more opportunities to play in the first team? This I don't know. I think you have to ask the coach. But I'm happy. Sorry? What are your feelings? My feelings is I want to keep working and do my best. And then after, it's the coach who decide. That's it. Sean. How do you see you right now, having in perspective of your last year? Well, obviously it's different because it's a new season. So it's a new start for me. But I don't want to think too much about the past. I'm looking forward. And like I said, I just keep working every day with a smile in the face. And then hopefully we will have a great season. You're now in your final year of contract. Do you want to stay? Do you want to add more years to your contract? To be honest, I'm just focused on day by day. So I don't have my mind about my contract. So I'm just focused on playing and doing my best. Paul. What's the surprise for you last season when the coach tell you that you will play, you will be something that being the national team? What's the surprise for you at that time? Surprise, no. I think it was more surprise for people. But obviously, I was with the coach for 6 months, and then I was working hard, and then I think he decided to give me an opportunity, and I was very happy. What changes in you, like 2 years before and now, from now? I don't know. Two years ago, it's a long time, but... One year ago. I don't know. Like I say, I don't know. I don't want to talk too much about the past. I'm just looking forward, and I'm happy, so I just want to keep working hard and give my best to the club. That's it. Boa tarde. Não, para além de ser, tentámos proporcionar fazermos um grande jogo na sequência daquilo que temos vindo a fazer. As expectativas são as melhores porque é o último jogo de treino e prepararmos da melhor forma para o início da época, que é o início com o jogo do Sporting com a Supertaça. Por isso, a nossa perspectiva é essa, a linha de continuidade, de continuar a evoluir, de olharmos para aquilo que tem sido os nossos jogos e irmos ao encontro daquilo que é a nossa melhor performance, o nosso melhor posicionamento, as nossas melhores decisões e, simultaneamente, proporcionarmos ritmo de jogo aos nossos atletas. Por isso, é nesse sentido que vamos olhar para o jogo. Não lhe posso responder essa questão, porque ao responder vou-lhe estar a abrir o jogo para o meu adversário. Vocês têm que entender isso, não é tornar fácil aquilo que é a análise da nossa equipa, da nossa forma de jogar, e isso também é tirar um pouco do trabalho do adversário. O que é mais importante, e é também para perceber a lógica que nós temos escolhido o 11, ou eventualmente depois os jogadores que entram ao intervalo ou na sequência dos tempos para as substituições, é nós percebermos que há jogadores que já conhecemos, há duplas que já conhecemos, e quando falam em duplas, por vezes falam dos centrais, dos médios, dos avançados, alma com lateral, ou seja, nós já conhecemos como é que eles combinam, como é que eles relacionam, e aqui também é a oportunidade de nós verificarmos que tipo de duplas é que outros jogadores podem fazer, e este é o momento certo para isso acontecer. Por isso, eventualmente amanhã iniciarmos o jogo com 11, que provavelmente não será o 11 da Supertaça, mas é como lhe digo, tudo depende
da resposta que coletivamente, individualmente, os jogadores forem dando. Nós estamos na quarta semana de pré-época. É prematuro falar ainda daquilo que é o 11 regular ou o 11 ideal, porque há jogadores que atingem uma performance mais rápido, outros não. Por isso, aquilo que é importante é nós, a partir do dia 4 até final da época, escolhermos o melhor 11 para cada jogo, em função, como lhe disse, do rendimento, do estado físico dos atletas, de questões também estratégicas, que são muito importantes. Por isso, o mais importante é que nós temos essa consciência de olhar o 11 em função disso: rendimento, estado físico e estratégia. Paulo. Não lhe vou responder, mas não vou responder em concreto. Desculpe. Não vou responder em concreto, mas um ou outro jogador que não conhecia tão bem e que fiquei com a ideia que poderá fazer mais que uma posição, e isso agradou-me. Miguel. Já tem, em termos de percentagem, definido o 11 da Supertaça? Em que percentagem já tem definido o 11 da Supertaça? Como é que você quer que eu responda? É de 0 a 100? É difícil, porque, olha, da mesma forma que nós estamos a preparar a nossa equipa, o Sporting estará a preparar a sua equipa, e tem feito essa preparação de uma forma semelhante. Alguns jogadores vão jogando 60 minutos, outros vão jogando 78 minutos, vão também trocando algumas duplas. Um ou outro jogador joga numa posição e depois joga noutra. Por isso, lá está, o treinador também está a tentar conhecer isso, portanto, também está a adaptar os novos jogadores à sua nova ideia. Os jogos mais importantes têm jogado com uma linha de 4, mas também poderá jogar com uma linha de 5. Por isso é como lhe digo. É também um lado estratégico que vai levar em consideração aquilo que serão as nossas decisões no dia 4. E acredito que do outro lado também. A forma de jogar do Milan poderá ajudar o Benfica na preparação para a Supertaça? É muito pouco. Por isso, a primeira parte da sua pergunta, não respondo totalmente àquilo que eu penso. Porque o posicionamento é completamente diferente. O Milan tem jogado em Losango, tem tido uma... São dinâmicas completamente diferentes daquelas que o Sporting tem apresentado. Por isso, serão dois jogos completamente diferentes. Mas, como digo, há sempre um lado estratégico de cada jogo, e as nossas ideias têm que ir ao encontro disso, para nós continuarmos na nossa evolução, na nossa continuidade, proporcionarmos ritmo de jogo e um nível altíssimo, como é este jogo com o Milan, mas seguramente que as questões mais estratégicas serão completamente diferentes. É assim. A opinião do Samaris, e temos que concordar que são quem treina o Benfica, e tendo este conjunto de jogadores, tem que estar muito satisfeito. Mas quando nós depois olhamos para outras equipas, e havendo essa ambição, nós queremos aproximar-nos ainda mais e ter um nível alto, porque essa tem que ser a nossa ambição, eu evoluir enquanto treinador, e essa evolução enquanto treinador é também proporcionar a evolução individual dos meus jogadores. Se simultaneamente nós tivermos essa oportunidade de fortalecer, às vezes não é melhor, às vezes é diferente,
para criar um ambiente competitivo e saudável simultaneamente, nós estamos a proporcionar o crescimento e a evolução dos nossos jogadores. E isto não é só para os mais novos, é também para os mais velhos. Aquilo que eu me falou ontem, também de um exemplo que foi, e eu senti que, para além do exemplo de saber esperar e ter a oportunidade, foi também a evolução e a aprendizagem que ele teve a jogar num sistema diferente e a jogar em duas posições. Por isso, a nossa forma de estar, pelo menos a minha, de estar na vida, é de aprender, de evoluir, de querer sempre ser melhor do que aquilo que eu sou, não olhando para o lado, mas sobre os atletas eu tenho-lhes que criar este ambiente competitivo para toda a gente estar pronta para treinar e para jogar e para evoluir. Miguel, penúltima pergunta. Em que aspecto é que gostava que a sua equipa amanhã estivesse melhor em relação àquilo que mostrou no jogo frente à Fiorentina? Em todos, porque a nossa vida é essa. Aquilo que está bom, temos que manter, e um ou outro detalhe que referi no último jogo, temos que melhorar. Um pequeno à parte, porque isto às vezes parece que aquilo que fizemos bem ontem, que está feito e que a partir de agora as coisas serão sempre a evoluir nesse aspecto, e só os aspectos que não fizemos tão bem é que têm que evoluir. Não é verdade, porque o adversário, os adversários são diferentes, as competências de cada jogador em termos individuais são diferentes, os problemas são diferentes, e muito felizes seríamos nós, treinadores, sempre que determinado problema fosse resolvido em campo, em qualquer dos momentos do jogo, fosse permanentemente, ou seja, de com um rendimento ótimo. E as coisas não acontecem, e a jogar 3 em 3 dias, aquilo que fazemos hoje bem, daqui a 3 dias podemos já não fazer tão bem, e por isso é que é sempre um estar de alerta. Por isso é que eu digo constantemente que, e mesmo na pré-época fizemos isso, tivemos as duas primeiras semanas em que olhámos muito para aquilo que é nosso, para tentarmos aproximar muito daquilo que fazíamos no ano passado, e a partir daí olhar para cada jogo e crescer em função do rendimento que fazemos. Por isso, amanhã, aquilo que quero ver é o que fizemos de bom, tentar continuar e melhorar e fazer ainda mais tempo de jogo a um ritmo bom, e as coisas que fizemos menos bem, que eu falei convosco no final, sem qualquer problema, pudesse ter a oportunidade de termos feito, de fazer amanhã melhor. Último. Gostava que analisasse dois fatores. Por um lado, é um jogo de preparação, que tem minutos aqui para testar jogadores. Por outro, o Benfica pode ganhar um torneio de grande prestígio. Até que ponto é que este fator pode também condicionar as escolhas do Nelasco para o jogo? Faço minhas, como referi há 2 dias atrás, as palavras do Pizzi, que foi o capitão no último jogo. As palavras antes da entrada em campo são sempre do capitão, e ele disse basicamente isto, depois daquilo que tudo o comissário já nos disse para fazermos em campo. É um jogo de treino, e quem joga pelo Benfica tem que se preparar a vencer todos os jogos. Por isso, é o que vamos fazer amanhã, depois do plano estratégico estar definido. Olhamos para o jogo, e isso nem parte tanto do treinador, até parte é dos jogadores, que está implícito quem veste esta camisola, quem joga por este clube, tem que entrar em campo para vencer.